Olha só, pessoal, mais um Fala Carlão, na prateleira de cima aqui na região de Málaga, na Espanha, inauguração hoje em Antequera da nova fábrica da DVA. E o homem da fábrica está aqui do meu lado agora, Andrés de la Cruz, e o Ardeman, né? Bom, eles falam isso, né? Eu não sei. Você tá, eu assisti seu discurso bastante emocionado, agradeceu muita gente. Que tal chegar esse dia depois de 6 meses de trabalho? Me parece que foi tempo recorde, né? Sim, o que vocês estão vendo aqui foram 6 meses. Porém, o trabalho começou em 2019, quando a propriedade da DVA convidou a gente para começar de zero, praticamente, esse projeto dentro da empresa. Então, aqui está o bebê que acaba de nascer e esperamos que ele comece a crescer e chegue a idade adulta e dure muito por aí. Ô Andrés, o pessoal lá deve estar perguntando, eu já te apresentei, Andrés de la Cruz, e aí você me fala o seguinte, você é de onde? Vamos surpreender os brasileiros. Eu sou espanhol de Rio Claro, São Paulo. E como é que é? Me conte como é que você chegou aqui, a sua formação é onde? Como é que é? Eu sou engenheiro agrônomo, estudei na Federal Rural do Rio de Janeiro, o antigo quilômetro 47. Meus pais são daqui, são de Málaga, e eles imigraram para o Brasil, como boa parte de muitos imigrantes. E a gente nasceu e cresceu lá no Brasil, e depois voltamos para cá, para a Europa, para fazer mestrado, doutorado, e acabamos ficando. Levamos aqui já 29 anos, trabalhando aqui na Europa, e esse aqui é já um resultado do trabalho. Quantos anos de DVA? DVA 4, em 2019, quando o Matias convidou a gente para fazer do zero este projeto. E a agricultura da América do Sul, a agricultura brasileira principalmente, o que a gente pode esperar da DVA agora daqui, nos anos que vem pela frente? Eu acho que vai poder esperar tudo, né? Porque basicamente essa fábrica, eu acho que a gente vai trabalhar mais da metade dela para o Brasil. Porque ela está pensada, orientada para dar resposta a toda a mudança na agricultura mundial, a tudo que os consumidores estão pedindo, baixar a carga química, diminuir o uso de fitossanitário, ser mais coerente com o meio ambiente, poluir menos, e essa fábrica vem para dar resposta a tudo isso. Desse ponto de vista, para a gente desenhar para o público aqui rapidinho, o que sai desta fábrica? Quais são os produtos? Porque, inclusive, pelo seu discurso que eu vi, a fábrica já começou pequena, né? Por sorte, já começou pequena. Essa fábrica está dividida em duas partes. Essa primeira parte que a gente está aqui atrás é para todo o tema de fertilizantes foliares, fertilizantes fisiológicos, extratos botânicos e bioestimulantes, para ajudar como ferramenta aos agricultores a conseguir produzir em condições adversas, em condições que o câmbio climático está prejudicando. E depois o outro lado, que seria a fase 2, que a gente comentou, a fase 2 é uma planta somente de micro-organismos. Somente a gente vai fabricar fungos, bactérias, para dar uma outra resposta também ao campo necessária, onde a gente pretende substituir boa parte dos fertilizantes químicos e os fitossanitários por agentes microbianos. Isso é um caminho irreversível. É o futuro da agricultura, passa por aí, passa por produtos mais ecológicos, mais orgânicos, menos poluentes, e não tem volta atrás, porque o mercado está pedindo, os grandes mercados consumidores, Europa, Estados Unidos, Japão, já estão marcando as linhas e tem que seguir. E o mundo segue todos eles, na verdade, né? Sim. Aqui é o que eu sempre falo, aqui na Espanha a gente está na linha de frente das bordoadas, né? Quando a Alemanha fala, não, eu não quero mais essa molécula, eu não quero mais isso, no dia seguinte já está chegando aqui na Espanha. Então, a gente está na linha de frente de todas essas mudanças no mundo dos consumidores, que, lógico, a gente trabalha para eles. Agora, o mais interessante de tudo é que a gente está diante de uma fábrica aqui, vocês efetivamente fazem um trabalho de pesquisa e desenvolvimento. Eu queria que você falasse um pouquinho disso, porque isso é muito importante. Sim, né? Sim, lógico. A gente aqui montou 4 laboratórios justamente para desenvolver e ajudar todo o conhecimento que a gente tem e que a gente recebe do campo também. Aqui são 4 laboratórios de microbiologia, de inóculos, de qualidade, de extratos botânicos e bioestimulantes.
Também temos previsto uma área de produção, baixo controle de plantas, para testar todos os produtos antes de mandar eles para o campo. Gente, eu já tomei o tempo do Andrés aqui. O Andrés está ciceroneando vários convidados do mundo inteiro. Aliás, tem gente do mundo inteiro aqui, né, Andrés? Tem gente do mundo inteiro, do mundo inteiro. É a primeira, Desde a Índia até o Brasil, passando pela Argentina, Colômbia, África, Quênia, África do Sul. Aqui numa passagenzinha, assim, a gente fala aqui português, fala espanhol, fala inglês, fala de tudo. Guarani do Paraguai, ucraniano também, russo. Maravilha, querido, eu espero você um dia no Brasil, viu? Eu gostaria apenas fazer uma menção que a nossa delegação na Ucrânia, aqui presente, o nosso companheiro, desejar que esse conflito termine rapidamente, que a gente possa já retomar a normalidade nesse país, que aqui estão os companheiros da Ucrânia, aqui fazendo parte, puderam sair do país e estar aqui presente, e uma menção especial para que essa loucura termine rápido. Pois é, e eu vou querer ver se eu converso com eles e trazer um pouquinho da visão deles. É importante para nós sabermos que está rolando. Que a gente chega no século XXI com esse tipo de conflito. Sim. Eu não esperava passar por isso na minha vida. Não, tampouco, eu espero que isso termine rápido, porque é uma loucura tudo isso. Maravilha. Querido, olha, parabéns, viu? Obrigado. Você está emocionado com razão, viu? É isso aí, gente. Andrés de la Cruz, o homem que é o dono, o homem que colocou de pé toda essa fábrica, falou com exclusividade aqui para vocês nesse Fala Carlão especial direto da Espanha. Valeu!